Eu queria começar o vídeo de hoje fazendo uma pergunta para você você teria interesse em estudar matérias fáceis fazer uma prova relativamente fácil e ainda ter a chance de ganhar mais de R$ mil reais por mês se a resposta para essa pergunta foi sim então continua aqui nesse vídeo que eu vou contar tintim tim por tintim tim, o que você precisa saber para ó colocar todo esse montante no seu bolso Bom pessoal e obviamente eu tô me referindo a concurso público Afinal é o que pode transformar e mudar a nossa vida e claro mudar para melhor e especificamente eu tô falando do concurso da autarquia Municipal de trânsito e cidadania de Fortaleza concurso esse que está oferecendo 128 vagas e já está com o um edital publicado e se você ficou interessado nesse concurso continua aqui que eu vou falar para você quais matérias você precisa estudar pessoal a prova, ela vai ser dividida em dois blocos. O primeiro bloco de conhecimentos básicos e o segundo bloco de conhecimentos específicos. No primeiro bloco, que é o bloco de conhecimentos básicos, você vai precisar estudar português, raciocínio lógico e noções de informática. Já no bloco de conhecimentos específicos, você terá que estudar direito administrativo, direito constitucional, noções de direito penal e processual penal. Ética e legislação de trânsito. Então, gente, como eu disse, esse concurso já está com o um edital publicado. Então, a minha dica para você é: não perca mais tempo, já corre para estudar. Assim que terminar esse vídeo, você já entra de cara nos conteúdos programáticos e já começa a sua preparação. Até porque a banca examinadora desse concurso é a fundação impar que é uma banca de fortaleza mesmo do ceará mesmo e é uma banca conhecida por fazer uma má formulação de questões, é uma banca que às vezes coloca duas alternativas certas na prova, algo que acaba confundindo os participantes, e principalmente é uma banca conhecida por cobrar muito pesado ali na parte jurídica, no famoso juridicase. Então, quando você começa a sua preparação o quanto antes, você aumenta a sua chance de ter uma boa pontuação na prova e passar nesse concurso. E o melhor de tudo, gente, nesse concurso é que ele exige apenas o nível médio. Então, se você tiver nível médio, você já pode fazer a prova tranquilamente. A taxa de inscrição para esse concurso está no valor de 120 reais, E você pode estar tá se inscrevendo do dia 15 agora de setembro até o dia 15 de outubro. E lembrando que as provas serão aplicadas ainda em 2023, precisamente no dia 3 de dezembro. Então, comece já a sua pré Preparação para você ser aprovado aí nesse concurso tão importante do estado do Ceará, tá certo? Esse foi o vídeo de hoje, espero que você tenha gostado. Vou ficando por aqui, fica com Deus e até a próxima!